tinha que gostar. E começar e ficar. Esse negócio de você começar e parar não dá. Interesse a gente sempre tem, só que às vezes não quer aquela responsabilidade, né? Porque isso é uma responsabilidade. E quem vem procurar a senhora? Que tipo de gente que vem procurar a senhora? Depende. Tem pobre, tem rico. Isso aí depende. Depende da necessidade que a pessoa tem. Uhum. E as plantas que a senhora usa, elas estão onde? Aqui na sua casa ou a senhora vai buscar no mato? Como que é? Olha, a minha mãe, quando rezava, ela tinha um patuá, né? Que quando ela fez o santo, lá, as coisas dela lá no centro, então eles lá faziam um patuá. O que é um patuá? Patuá é os negócios que o pai de santo coloca lá dentro, lá, que eu não podia mexer, porque era dela, então... É os negócios lá que faz, as rezas, aquele coisa, então... Faz igual um saquinho, aí bota lá o rosário, essas coisas e tudo. Eu não, eu já rezava mais com erva, né? Com a vassoura preta que a gente usa para rezar, vassoura preta, folha de alecrim. Depende do que a pessoa sente, né? Vamos supor, se for um cobreiro, aí você já não vai rezar com esse tipo de erva, você vai rezar com folha de pimenta, que é para secar, né? Aí se for, vamos supor, um vento virado, você já vai rezar com uma outra erva. Essas rezas são as mesmas que a sua mãe ensinou ou a senhora... São as mesmas que a minha mãe ensinou, mas algumas coisas que a gente vem na mente. Porque às vezes vem na intuição, que você tem que falar assim, assim... Dona Célia, voltando à questão das ervas, essas plantas podem ser colhidas na natureza? Existe algum ritual para colher elas? Tem, porque olha, eu, quando eu quero pegar uma erva, eu ou pego 6 horas da manhã ou então 6 horas da tarde, nunca com sol. Aí tem as cantigas, que aí já as cantigas que eles fazem, mas aí já é na parte de candomblé. Na Umbanda não, você chega lá, você está numa beira da rua, o senhor diz, bom, eu falo, estou pegando essa erva, mas não estou pegando mal, para que eu preciso? Porque às vezes na minha casa, às vezes não tem, mas lá para o lado de fora, às vezes tem. Na mata, ou na beira da rua, tem. Aí são vários tipos de ervas. Tá certo. Que qualquer erva, dependendo do lugar onde colhe, qualquer erva é remédio. Então tem a erva cidreira, que é aquela que é de capim, tem a erva cidreira, que é uma pequenininha, que é da horta, tem o alecrim do campo, tem o alecrim da horta, que é diferente, tem a alfazema, tem a arnica, tem o guiné, tem a ruda. E etc. Então, essas que eu disse para o senhor são as que eu uso. Vamos supor, se a pessoa pode tomar esse chá dessas plantas também? Pode. A senhora receita isso? Dependendo. Né? Porque o guiné, geralmente, eu ponho mais assim, vou fazer um gargarejo na garganta. Aí eu mando, mas só não pode engolir. Também não pode colocar muita quantidade, tem que ser pouca. Já essas outras que eu falei com o senhor, tirando o guiné, a pessoa pode tomar. Mas tudo com uma, como é que se diz? Não pode ser assim uma colher cheia, tem que ser uma colherzinha de café, bem pouquinho, ferve a água, aí não bota as folhagens para ferver, faz assim, abafa. Cada um tem uma Cada receita um assim. Tem faz banho também, não? Faz banhos também. Tá. Tem uns banhos que só toma da cabeça aos pés, tem um banho que só toma só do ombro para baixo. Então, eu fiquei muito curioso sobre um benzimento. Eu não sei se é possível fazer um agora. A senhora pode fazer um agora? Depende do benzimento que o senhor quer. Não, não é para mim, seria para uma outra pessoa que eu queria filmar. Ah, tá. Pode ser? É ela. Ai, ai. A minha esposa. Ela está sentindo o quê? Ela pode vir aqui? Pode. Pega só o paninho para colocar nela aqui. Amor, sente o quê? Para ansiedade, porque eu sou uma pessoa muito ansiosa, pode ser? Eu posso te ajudar. Então me ajuda.
Posso falar o seguinte, ela tem uma prisão de ventre, que, mais de 30 anos. Ela percebeu que com alguns alimentos ela melhora, mas ainda não melhorou de vez. Tirando alguns alimentos eu melhoro. Isso. Quando... Tirando leite, tirando o pão que tem farinha. E o sal, ela melhorou, mas ela ainda não está boa. Tem alguma coisa que ainda está... Mas a senhora já foi no médico? O que o médico disse para a senhora? Sempre fala a mesma coisa. Come bastante fibra que não tem nada. Mas mesmo assim, por mais que eu coma. Agora que eu tirei leite, todo tipo de lactose, tirei todo tipo de glúten, de farinha de trigo e tudo, eu melhorei. Melhorei bastante, porque eu saí ao banheiro se eu tomasse remédio. Agora já melhorou. Demora. Eu tenho que pensar, tenho que rezar, tenho que respirar. Tem que meditar, mas vai. Deixa eu ir lá pegar o negócio. Posso me levantar? Por favor. Ó, esse aqui é um patuá que era da minha mãe. Ele tem... Tem 17 anos que minha mãe faleceu. Ele tem quase 70 anos. Então eu só pude mexer com... consegui rezar com ele depois da morte dela, que ela falou, enquanto tiver vida, não quero que mexa. Aí como ela faleceu, então, aí tem o rosário e tudo direitinho. Só não posso abrir porque aí já, né, aí já perde o encanto. E aqui é o terço, que era de preto velho. Sente ali, bota a vela do lado, né, que ela reza. Qual o nome todo, senhora? Adriana Leonardo, da Costa de Faria. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador, Senhor da Terra, e Jesus, nosso Filho, nosso Senhor, posso ser Senhor do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, da Missa de Deus, para Deus, para o final, para o voto sepultado do Senhor do Reino, para ser o dia que os moços do céu, antes de sentar à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso. Toda a gente me julgar, eu já morto aqui, eu fiz o que eu vejo, eu faço todo mal, toda perturbação do corpo de quem? O nome da senhora? Adriana Leonardo, da Costa de Farinha. Ave Maria, cheia de graça, eu vou te conhecer, eu vou te conhecer, eu vou te conhecer, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora e sua mãe, Nosso Senhor e seu Pai, seu anjo de guarda. Salve Rainha Mãe do Deus, Jesus da sua expedição, nossa salva, pobre Mãe de Deus, de águas, aos primeiros que nós chamamos de guardiã, e a todos os pais dos nossos corações, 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 e a todos os pais. Nossa Senhora é sua mãe, Nosso Senhor é seu Pai, seu anjo de guarda e seu guia. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do Céu e da Terra. Assim eu dei a frente, eu dei as costas, não do lado, eu te dou o meu. Se o inimigo não há de tentar, nem do dia, nem de noite, não há de tentar. Assim o nome de Deus Pai, Deus Filho e Espírito Santo. Quando Deus andou três coisas, ele faz, ele curou, ele deu, ele cortou o mal de corpo de quem? Adriana Leonardo, da Costa do Fazer. Lá em cima quem cura é Deus, aqui embaixo quem reza sou Deus, o poder do caboclo do pastor, do caboclo mais frio, de hoje no lugar. Lá em cima quem cura é Deus, aqui embaixo quem rezou fui eu. Lá em cima quem cura é Deus, aqui embaixo quem reza sou Deus, em nome de Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, em nome de Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Pai dos filhos e dos filhos, não pode ser um pauzinho. Pronto. Ai, que bom. Escuta, a senhora já tomou e tem essa ameixa? Ameixa. Ameixa preta? Não, aquela ameixa amarela? Não, nunca. A senhora já tomou folha dela? Não. A senhora já tomou ameixa mesmo? Sem ser aquele tamarindo, ameixa. Pega ameixa,
tiro o caroço, amassa, deixo no sereno. Aí todo dia a senhora vai tomar aquela água. Todo dia de manhã só toma aquela água. Aquela águazinha. Escutando? Então, tira o caroço, tira a massa, amassa, e deixa ela com e água deixa ela no sereno. Pouca água, não muito. Tá. Aí faz assim. E pega e pode tomar também essa folha da ameixa, aquela amarela, aquele broto novo. A senhora faz o chá. Porque aí vai funcionar o intestino direitinho. Ah, tá, vou fazer. Tá? Tá. Muito obrigada. Nada. Abençoa a mamãe a céu, abençoa do pai o Dedé, abençoa a mamãe a céu, abençoa do pai o Dedé. Mas o caminho é por ali, Célia, vai é por ali. Mas o caminho é por ali, Célia, vai é por ali. E a senhora tem uma profissão, assim? Ih, eu já faço tanta coisa, mas sou de mil utilidades. Já fui enfermeira, já fui cozinheira, já fui costureira. E, mas quando pergunto, a senhora fala o quê? O que, que a senhora é? Dona de casa. Dona de casa. Tá ótimo. Eu vim da terra de Madalena, batendo de porta em porta, à procura de uma luz. Eu vim da terra...